e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! A gente foi ali na bodeguinha lá embaixo, que tem um par de coisa, né? A bodegona, né? Que dentro do prédio. Aí compramos uma coisa que tava desejando. Vou mostrar o que é, uma coisa assim bem, bem diferente. Aí você me diz nos comentários se você já comeu isso, ou se você nunca comeu, ou se você não gosta. Peraí. Olha só. Xilito. Isso aqui é xilito. A gente chama de xilito. Salgadinho. O Luiz tá comendo ali, o Beto tá comendo aqui. E a gente comprou essa lata de... Como é o nome disso, hein? Olha só. É o chocolate cremoso. Vou pedir pro rapaz abrir, porque aqui em casa não tinha abridor de lata. Aí o homem da bodega que abriu pra mim, lá mesmo, que é uma casa, né? E ele abriu. Aí a gente tá comendo brigadeiro com um xilito, desse jeito. Não, Bela, não é melhor comer com mulher, não. Ó, senão vai azedar, Bela. Ó, pega um pouquinho de brigadeiro, põe no xilito, vai, a gente faz. E come. Muito bom. Né, Belinha? Se você nunca comeu, prove, que é maravilhoso. Fazia tempo que eu tava com vontade de comer isso. E hoje deu certo. Essa marca de xilito é maravilhosa. É, xilito que é muito gostoso. É Peoples. Muito gostoso. Teve uma amiga que comentou assim no vídeo: assim você não vai emagrecer nunca. Amiga, pega também. O importante é ser feliz. A gente come comida, a gente toma chá e faz exercício. O que importa é o equilíbrio. Mano. Delicioso. Daí, gostou? Já tinha comido isso? Não. Não? Eu gosto de misturar essa coisa. Já tinha aberto comido? Não. Eu acho que eu nunca comi um brigadeiro moço. Eu também acho que eu nunca tinha comprado, não. Pra gente, não. Acho que nunca tinha comprado, não. Eu já tinha visto, mas comprado, não. O que eu comia... Eu lembro que a Cristina comprava. Ela comprava. O que eu comia era brigadeiro feito em casa mesmo. Mas esse aqui é muito gostoso. Espera aí que eu vou comer. Pronto. Vou fazer aquele macarrão pra janta. Aquele que eu faço tudo na panela. Aqui tem tomate, pimentão e cenoura. Eu vou colocar carne moída. E é diferente, né? É, eu nunca tinha feito com carne moída, não. Vou fazer hoje pela primeira vez. Tempero, né? E depois vou colocar o macarrão. O macarrão que eu vou usar dessa vez... Mas é o parafuso. Não, é o diferente. É, um já o pé, peraí. Vai usar esse daqui. É meio que um... Que tem meio que um buraco dentro. O nome dele? Pene. É, pene. A mamãe já tá botando aqui o macarrão. Não bota mais, não. Não sabe. Eu gosto sempre de pegar um. Aí eu como aqui, ó. Mexe tudo. Continua, mulher. Agora eu vou colocar água até em cima do macarrão. Pra cozinhar. Bem, né? Secar. Que água? Pegar. Mãe vai pegar água. Vai cobrir até. É tipo água. Arroz, né? É. Pronto. Já botei sal. Agora eu vou tampar essa panela e esperar essa mistura cozinhar. Acho que 30 minutos e tá pronta. 20 minutos, rapidinho. Apareci pra finalizar o vlog. Hoje eu não gravei nada. Hoje eu passei o dia editando, que eu já tinha gravado.
Postei 2 vídeos no canal e não gravei vlog. Vim finalizar, porque eu tô terminei agora de fazer meu exercício. Como a gente começou esse vlog comendo, eu quis terminar ele suada. Então, como você sabe, eu tô naquele processo, né, de emagrecimento, cuidando mais de mim. E eu acho importante compartilhar com você o meu pensamento, porque você me segue, né, você tá aqui comigo e eu acabo sendo influenciadora na sua vida. Então, o que é que eu acho, o que é que eu sinto, o que é que eu vivo sobre a alimentação? Eu acredito que nós precisamos viver uma vida de equilíbrio. Eu não sou radical em comer só fruta, só verdura. E nem sou aquela bagunceira que só come bobagem. A gente come de tudo aqui em casa. Não falta pizza, graças a Deus. Temos uma parceria muito abençoada com a pizzaria Xodó das Massas. Então sempre tem pizza aqui em casa. Mas também tem fruta, tem verdura. Não é parceria, mas a gente vai lá embaixo. É parceria do céu e do papai. Papaizão que trabalha, né? Então ele mantém a geladeira com frutas e verduras. Graças a Deus estamos comendo bem direitinho. Então é um equilíbrio. A gente come fruta, come verdura. Os meninos aqui em casa, eles comem fruta e verdura. Eles não são ruins pra comer, assim. Eles... Se você der um prato com tomate, com cebola, com pepino, eles comem. Se você der pizza, eles também gostam de comer. E eu, como sou mãe deles, né, sou esse exemplo pra eles. Então a gente tem equilíbrio. Ontem, né, eu gravei um pouquinho pra você. A gente foi lá embaixo, comprei um chocolate, comprei Xilito, né, que a gente chama de Xilito, mas você conhece por salgadinho, eu acho. Comemos, à noite eu fiz macarronada, macarrão, carne moída, e coloco bastante verdura, então existe o equilíbrio. Eu estou criando o hábito de fazer exercício. Pra quem segue a gente há mais tempo, sabe que eu já perdi peso. Fiquei grávida do Luigi, depois que o Luigi nasceu, eu não fiz mais exercício. Voltei a fazer, parei de fazer e agora estou fazendo de novo. Hoje é quarta-feira, eu estou criando esse hábito, né? Eu não quero parar, mas eu confesso que não é fácil fazer exercício pra mim. As coisas do dia a dia acabam me ocupando, mas eu tenho que colocar isso como prioridade. Ou seja, eu não posso ter desculpas, eu não posso colocar coisas na frente do exercício, porque eu me sinto muito bem depois que eu faço. Eu me sinto animada, eu me sinto mais disposta depois que eu faço. Antes de fazer, eu não sinto vontade, confesso. Mas quando eu faço, mesmo sem vontade, depois eu vejo que valeu a pena. Hoje, eu não fiz exercício de manhã, não tava com ânimo de fazer exercício, mas eu disse, hoje eu faço, nem que seja antes de dormir, eu faço exercício. E eu, sabe, decretei aquilo nesse dia. E agora já são 7 horas da noite e eu disse, hoje eu faço meu exercício. Terminei de fazer um bolo de cenoura, nem fiz vlog, nem gravei. Fiz o bolo de cenoura, tá no forno. Eu disse, pronto, fiz o bolo de cenoura porque a Belinha tava com vontade de comer bolo. Fui fazer o bolo. E vim pro meu quarto, fechei a porta, liguei o computador, fiz meu exercício, estou aqui finalizando com você. Minha amiga, a nossa vida não é fácil, a vida de esposa, a vida de mãe, dona de casa, empresária. Eu não sei qual é a tua profissão, não sei como, se você tem filho, se você é casada, se você é solteira, mas a vida da mulher, ela é uma vida muito pesada, mas o fardo que Jesus nos oferece é leve. Então nós precisamos, eu digo isso pra mim mesma, nós precisamos, eu preciso parar de me preocupar com coisas externas, eu tenho que viver esse fardo leve de Jesus. Se é pra comer verdura, eu vou comer verdura alegre, mas se eu sinto vontade de comer um chocolate, eu vou me dar esse prazer. Eu vou comer o chocolate sabendo que mais tarde eu vou fazer uma refeição melhor, que mais tarde eu vou fazer meu exercício, e a vida, ela é assim, a vida segue. Você comeu um hambúrguer hoje, mais tarde, coma uma comida mais leve. E assim, faça o exercício, tome o seu chá. Me perguntaram, amiga, o chá tá fazendo efeito?
Sim, o chá tem sido assim uma bênção na minha vida. Tô tomando chá Maravilhas da Terra, todo um chá verde, né, que é o último passo. Depois que esse terminar, vou voltar pro amarelo para voltar a fazer de novo, tomar os chás. Eu estou me dando muito bem com esse verde. Não vou falar muito sobre ele, porque no final de tudo eu faço um vídeo só falando sobre o chá, né? Mas eu quero dizer para você que esse chá tem sido bênção para mim. O vermelho, não gostei muito não, mas é porque eu acho que eu não bebi muita água. Falei sobre ele no vlog que eu, no vídeo que eu contei, né, sobre o chá, o vermelhinho. Mas o verde me dá assim, sabe, saciedade. Eu não sinto muita fome, não sinto fome. Como mesmo assim, porque tem que comer, mas não sinto fome. Tem sido assim muita bênção. Eu sinto assim, eu fico suada. É a gordura saindo, né? Tô tomando esse chá, tô fazendo exercício, vou continuar, mas eu não sou uma pessoa radical. Então você vê aqui no canal verdura e você também vai ver salgado, pizza, bolo, porque a nossa vida ela é bem livre, né? Nós somos livres e aqui em casa não tem ninguém com restrição. Ah, não pode comer ovo, não pode comer leite, não pode comer farinha. Graças a Deus aqui em casa todo mundo pode comer de tudo, mas não é por isso que a gente vai extravasar, extrapolar. Eu tenho consciência de que muito açúcar faz mal, que muito sal faz mal e tudo demais faz mal, né? Até o radicalismo. Quando você coloca na sua cabeça, não vou mais comer aquilo porque me faz mal, você acaba ficando doente só de pensar naquilo. Então é melhor a gente levar uma vida leve, tranquila, comendo de tudo um pouco, do que a gente ser radical e viver passando vontade, né? Esse foi o nosso vlog. Queria só compartilhar com você um pouquinho sobre essa realidade, né? Se Deus quiser, vou ter esse hábito de sempre fazer exercício. Tem uma pessoa aqui no YouTube que eu não assisto os vídeos dela frequentemente, mas eu vejo sempre ela no Instagram, que é a Mamãe Amélia. E a Jane, o nome dela, Jane. Ela perdeu bastante peso. Ela faz vários vídeos sobre isso. E ela faz caminhada, corrida. É uma mulher, assim, muito inspiradora. E eu gosto muito de seguir ela. E eu lembro dos vídeos de compras do mês que ela sempre faz. E ela sempre fala sobre isso, né? Sobre o equilíbrio. Que nós possamos ter uma vida equilibrada. Vou ficando por aqui. A gente se vê amanhã no próximo vlog. Se você gostou, deixe seu joinha. Se você não gostou, tudo bem. É a sua opinião. Eu respeito. E a gente segue em paz. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida. Eita! Tá delícia o bolo. Vai, prova. Dá uma provadinha, provadinha. O Bert dizia, deixa eu dar uma provadinha. Delícia? Vai dizer assim, deixa eu dar uma povadinha. Deu um povadinho, tá bom? Tá gostoso? Tá bom.